Sobre as manchas do tempo, se eu pudesse começar de novo a milhões de milhas daqui, bem, eu me salvaria. Eu acharia um caminho. O tempo sempre nos confunde, trazendo o novo, ao mesmo tempo que nos sufoca com o mesmo. Às vezes parece que já sei de tudo, e daqui para frente vai ser mais do mesmo em proporções menores. As bandas antigas são sempre as melhores. Ou melhor, os filmes antigos são sempre os melhores, e a gente acaba se prendendo ao que já conhece. E esse é o perigo de gostar demais do passado, a gente acaba se apegando a ele. Mas é importante lembrar que a vida não volta, e tudo acaba virando memória, e sobre elas não se vive, só se lembra. Pois não é lá que mora a vida. Somos acostumados a dividir o tempo em três: passado, presente e futuro. E dos três, o passado é o único que já conhecemos. O agora, por exemplo, já virou passado, e o futuro não existe, a vida já. E talvez alguma parte de mim possa estar presa ao passado, mas não posso ficar por lá por muito tempo, pois tudo isso já não existe mais. É como olhar o abismo de cima. Certamente o abismo sempre vai nos olhar de volta. Devemos amar o passado, mas não nos deixar se cativar por ele, já que esse é o único momento que não pode nos pertencer. O presente é certo, e o futuro está em jogo. Agora o passado não, esse já não está mais lá. Por isso não devemos nos prender a ele. Flertar demais com algo que não possa ter não parece algo que vai acabar bem. O passado tempo sempre me assombrou, e eu acho que não deveria ser assim, porque é preciso saber contemplar as tragédias do tempo. E a verdade é que o mundo sempre esteve em chamas. Vivemos com essa sensação estranha, como se tudo fosse fantasticamente melhor no passado, como se antes já não fosse assim. Eu sinto que nasci tarde demais para seja lá o que for. Muitos dos meus heróis morreram, bem antes de eu crescer e me tornar um homem. E vivo tentando os reviver de alguma maneira. Viver preso ao passado faz parecer que a gente perdeu praticamente tudo o que era bom de se viver. E aqui estou eu, contemplando os meus destroços. Bem, vivemos no passado porque ele é ontem, e o ontem já está feito. Estamos seguros. É tudo o que conhecemos, mas ainda é uma ilusão. Ilusão como qualquer outra que nos mostra que é preciso saber contemplar as tragédias do tempo. Como faz? Se esse instante já não existe mais, nem esse nem outro, percebeu a fragilidade que sempre escorre pelos dedos? Por isso o instante é valioso. Não é possível medir, não é possível se encontrar com ele nunca. Onde aquele instante está, você, eu ou nós, não estamos. Estão sempre em outro. É difícil falar sobre algo que está constantemente atrasado. Eu quis algumas vezes congelar o tempo na tentativa egoísta de eternizar o momento. Nossa fixação pelo eterno muitas das vezes nos embaça a visão para enxergar o agora. Este mesmo agora que já nem existe mais. É fácil ouvir sobre o tempo por aí. Ele está aqui há tanto tempo que nem pensamos além do comum. Não é possível dizer quanto tempo tem sem sequer citar o nome do próprio, tantas vezes o suficiente ao ponto de nos confundirmos enquanto ele continua. Nossa, como o tempo passa, não é? Bom, não é. O tempo nunca passa, somos nós que passamos. Os dias passam, a vida passa, as paixões mudam, o tempo não. O tempo continua ali, zombando da gente, intacto. E essa, na verdade, é uma briga que já perdemos na primeira vez que respiramos. Nós só demoramos para aceitar essa derrota. E nessa tentativa de lidar com a angústia definitiva das coisas, tentamos inverter os papéis. Mas dessa vez não. Ainda temos tempo. Por que dizemos isso? Dizemos ainda temos tempo, como se algum dia ainda tivéssemos tempo, quando na realidade é o tempo que nos tem. Talvez só dessa vez deveríamos experimentar. Nossa, como nós passamos, não é mesmo? E nós passamos. E apesar de doer, é preciso que o tempo passe, porque se não fosse assim, nós seríamos sempre os mesmos. O mundo seria sempre a mesma coisa, as mesmas cores na parede. Sem o tempo nunca pintaríamos de novo, a cor não desbotaria, nós não enjoaríamos. Consegue imaginar o quão chato e monótono seria fazer tudo uma única vez? Sério, seria muito, mas muito chato, que essa eterna repetição. O tempo é aqui,
nesse eterno paradoxo de construção e destruição de tudo que há, de tudo que virá, ou que já se foi. Louco isso, né? Somos feitos para acabar por definitivo. Mas até lá, morremos e renascemos várias e várias vezes. E essa é a única ideia de vida após a morte que me atrai. A vida após uma morte em vida. Ele passa e a vida toda que conhecemos se constrói. E quando ele passa de novo, destrói boa parte de tudo isso que ele construiu. Nos rouba sonhos, paixões e ilusões. Nos roubam subitamente a juventude. Nos enruga o rosto e nos bate tão forte, mas tão forte que quando notarmos já se passamos toda uma vida e a gente vai dizer que o tempo passou muito depressa, mas nós nunca, a verdade é que somos nós e sempre fomos nós que passávamos rápido demais. O tempo nunca envelhece e não está aqui para ser negociado. Fomos nós que falhamos em estar entregue à vida enquanto a tínhamos em nossas mãos. E para aliviar essa culpa, covardemente culpamos o tempo. O peso de carregarmos nosso próprio cadáver nas costas é pesado demais. Eu não quero que você fique aqui para sempre. E também acho que você não espere que eu fique. Só o tempo fica. Agora, o que é o para sempre? Onde acaba uma eternidade se não nesse momento em que eu olho em seus olhos? Eu sei, nada disso aqui é possível de se entender. Mas por um instante, por uma fração de tempo, um intervalo, foi bom estar aqui. Independente de quanto me resta, se foi ou não, sempre farei parte do tempo que passou numa memória, numa mancha do tempo. E ele lhe ensina, mas também te mata. Porém, sem o tempo, não há vida. Quando se dedica seu tempo a alguém, está dando àquele momento um pedaço de sua vida, que ainda não foi inventada uma moeda de troca mais valiosa que essa. Foi a única forma que encontrei de chegar perto, um pouco de vida por um pouco de vida. Me lembro quando eu pensava que todas as histórias precisavam de um final. Lembro de quando um filme não tinha uma conclusão, eu ficava puto. E hoje, esses se tornaram os meus preferidos. Nem tudo é um livro com começo, meio e fim. O tempo nunca é linear no fim. O passado, o presente e o futuro não passa de uma ilusão. Uma ilusão que torna vidas mais simples de se enxergar. Às vezes tudo acaba rapidamente na metade da página. Às vezes é incontrolável. Todo um futuro se desfez com algo que acabou de acontecer no presente. Todo o passado desaparece de você por uma doença que está por vir no futuro. E o presente simplesmente some sem aviso prévio. Com a chegada da morte, ele acaba. E o que fica foi o que foi escrito na metade daquela folha de papel. E nem sempre estamos prontos. Na real, quase nunca estamos. Aquele tempo teve o seu fim. Poderíamos ter tido a chance de viver algo a mais além do que aquilo. Mas como eu disse, aquele meu tempo teve o seu fim. E esse fim é a queda. E pensar sobre esse abismo é achar que ele te olha ou que ele é cego. Nada disso anula o fato de tudo estar caindo, inclusive eu. E por esse motivo, deveria me preocupar menos com o abismo e mais com a queda. A vida é como um dia comum. Quando acorda, demora para ter consciência de tudo que quer e precisa fazer. Terá momentos bons e ruins. Cada piscar de olhos é como uma noite dormida, um breve instante de apagar e acender, até que chega o final da tarde. Você começa a se sentir cansado, e na noite, mesmo ainda tendo alguns prazeres que ficaram para o final, você sabe que logo vai fechar os olhos e perder a consciência, sem nenhuma certeza de retorno. Estive o tempo todo resistindo ao tempo. Existir é resistir. Quanto tempo nós temos? Quanto ainda me resta? Muito é dito sobre o fim do mundo. A verdade é que estamos nele agora, e sempre estivemos. Somos ruínas pensando em outras ruínas. E sobre o fim? Bom, não sei se estaremos juntos no fim. Mas sorríamos por ter tido um começo e estarmos juntos no meio. Enfim, até alguma outra vez.
asleep amid the flowers for a couple of hours on a beautiful day. Daydream, I dream of you amid the flowers for a couple of hours. Such a beautiful day. Daydream, I fell asleep amid the flowers